Il sistema di antes cammina rullando tra alta carga e inversione, entre altre infrastrutture, non necessariamente a soddisfare la domanda di qualità di Aruba. Pese a cambia e acercamento per Aruba mes di riva e inversione, è sa che dona vita na FDA. Il periodo di FDA tambe acaba lo che ta crea necessità per Aruba mes busca su modello na di inversione. Mas que sei, forma nan no convencional pa paga proyecto nan como país chiquito. E inquietud, que último año nan estudia ta, di unda ta saque fondo nan y además garantiza e calidad di vida di ciudadano riba plazo largo. Líder di fracción di AVP ta quiere que esse man pasa a enfatizar con gobierno nan por atender cu riesgo nan relacionar cu inversión nan den proyecto nan necesario. Gobierno nan no por posponer inversión de un país. Parlamentário René Ardeito explica de com é que é isso aqui necessário. Bom, mestre, como o país segue invertir para o crescer, segue de uma melhor qualidade de serviço. Disso lá, é projeto não grande que nós temos agora aqui para a execução. A durar nós 40 anos para o fim nós decidir de melhorar a infraestrutura do hospital. 40 anos. Se nós, mestre, apaguei, mesmo a primeira etapa de promeia, nós não louvor a fazer. Hoje, a discussão arriba a nossa infraestrutura de Cairo, que está conectada à Praia de São Nicolás. Nós temos décadas de andar da pátria, arriba um menor caminho. Com o trabalho, quem trabalha, etc. Mas nunca é na sociedade. O parlamentar te referi, obviamente, na Green Corridor. É carretera de quatro artérias entre Playa e San Nicolás, sendo aqui um modelo com responsabilidade tão especial para o concessionário que está traje. Se nós mestramos paguei de forma que nós estamos a pagar o projeto na primeira, agora que nós não o podemos fazer. Também a discussão que tem agora aqui, não está somente arriba o projeto na, público e privado, e PPP projeto. A discussão mais fundamental está como nós, como país chiquito, está invertir onde nós estamos aí fora, como nós fazer e como nós segurar para a largo prazo o que nós invertir nos haja uma boa qualidade de serviço e produto. E não a discussão arriba PPP também. Semana passada, com o apoio da Nações Unidas, Aruba estava na sede para a conferência P3A. Entre outros, uma vitrina para compartilhar com o mundo o acercamento de Aruba para o desenvolvimento sostenível e um modelo importante para assistir a SEI. É instrumento de PPP. Mas para Kiko, o tem que fazer aqui. Onde é o assunto de inversão está com a carga e risco? Essa se boiega na tem e planta. Está um problema para isso tão chiquito. Com outra carga de risco. Desse sistema que nós temos agora aqui, o governo de Aruba, responsável pela inversão, está carga tudo o risco. No momento, o projeto está claro. O período cortico, o contratista é responsável, mas depois, o governo é responsável. Não é responsável pelo produto, mas é responsável pela manutenção do produto ou do serviço a largo prazo. E não sabe que na Aruba, quando enviamos um projeto, né, depois de um par de anos, está de decadência sobre e manutenção da larga de desenho. O contrato no tipo PPP está considerado mais que inversão, também manutenção de projeto de um período largo. Uma ventaja. O projeto não é nossa parte de PPP projeto na Aruba, o Watervolt Boulevard, o Green Corridor, para 28 para 30 anos, é a companhia que traje é responsável para manter também. Imaginamos 30 anos e manutenção também está caindo de novo. Para, por exemplo, na escola, imaginamos que nós vamos financiar construção e manutenção de escola por 30 anos via o projeto PPP. Tem escola que agora está guardando renovar. O primeiro viato não dá aí uma renovação grande até depois de 25 anos. Consequentemente, projeto no tipo PPP porta e solução e hasta
ta aliviar e riesgo nan pa gobierno, diferente di formula nan tradicional. Ora che il riesgo nan ta mordo calcula di antemano e riesgo nan ku nan no por anticipa, por exemplo, de contrato na parte di mal tempo, por canfalce, nan ta hinca suma denge e e suma ku ta carga responsabilidade, non era ponibile incontrar, ta queda responsabile. No governo, su cimento de repartição de riscos. Giovanni Müller, notícia e notícia.